diferencial, porque nós temos em Porto Alegre, em primeiro lugar, investimentos públicos que foram criados, uma ideia de que as escolas deveriam ser escolas públicas, municipais, mas ao mesmo tempo a gente sempre se preocupou aqui, o teu governo, desde o Olívio, teve essa preocupação de criar oportunidades educacionais para as crianças e valorizando as iniciativas das próprias comunidades. Mas o que aconteceu de bom naquele período que fosse prefeito, além de tudo, é que essas creches comunitárias passaram a ser orientadas, a trabalhar junto com a Secretaria de Educação. Então deixou de ser visto como assistência social. Assistência social é importante, mas ela não dá conta, né, da dimensão pedagógica. E a SMED, a Secretaria de Educação, passou a ter um programa pedagógico, enfim. E depois, como deputada federal, quando foi criado o Fundeb, o Fundo de Desenvolvimento da Educação Básica, eu apresentei a emenda que incluiu as creches comunitárias. Agora, aqui em Porto Alegre, eu acho que a prefeitura depois, que a gente saiu, né, quando a gente não ficou, não valorizaram mais. Nunca vi realmente valorizar o recurso federal que passou a entrar, que no teu período como prefeito não entrava, depois passou a entrar, recurso federal, mas a prefeitura recuou. Então, quando a gente fez a emenda para o Fundeb, era para ter um dinheiro federal per capita por aluno, também na creche comunitária, mais o recurso da prefeitura. E a prefeitura foi recuando. Ela foi saindo. A orientação pedagógica não existe mais. Não existe mais. Fundamental, né? E é fundamental, porque não é um lugar, um depósito de crianças. E as pessoas das comunidades têm um trabalho lindo. Então, Raul, eu acho que nessa tua próxima gestão, o pessoal aí, ó, confirme isso, uma próxima gestão para o Raul, ele pode estar muito atento a garantir que as metas do Plano Nacional de Educação sejam criadas. Uma outra oportunidade que eu acho que Porto Alegre perdeu foi de buscar aquelas escolas do Plano Infância. Eu vejo todos os municípios, tu vai a qualquer município, tem escolas muito bem equipadas do Plano Infância, e aqui a gestão municipal ela deixou de buscar também recursos físicos. No Conselho Tutelar, por exemplo, eu apresentei, pelo que eu estava no governo, nós fizemos um trabalho para que todos os conselhos tutelares das cidades onde tinha a Copa do Mundo recebessem carro, recebessem infraestrutura de funcionamento. Porto Alegre abriu mão. Eu me lembro, eu era ministra e a cidade de Porto Alegre abriu mão de receber o apoio aos conselhos tutelares que o governo federal tinha. Então, realmente, eles afastaram muito a cidade de políticas de desenvolvimento, que eu acho que tu podes, mesmo nesse cenário difícil nacional, ter uma outra visão da responsabilidade de todos. É uma questão que fica evidente o problema da prioridade, né? Você salientou bem que, né, isso não é assistência social. Mas também na área de assistência social, só para ter uma ideia, o ano passado, 2015, o gasto total em investimento, né, investimento novo, né, da FASC em Porto Alegre, ficou em 320 mil reais. Você imagina, 320 mil reais. Então, não explica tudo, mas é uma das razões que nós estamos vendo hoje as pessoas embaixo de marquises, as pessoas ali no viaduto o viaduto Otávio Rocha, na loja de Medeiros, de coisas que envergonham a todos nós, que nos deixam constrangidos, né, que envergonham a cidade, de não ter um tratamento digno para aquelas pessoas que estão desempregadas, que estão marginalizadas, que estão numa situação difícil. E, olha, com um investimento num ano de 320 mil, investimento novo, né, demonstra que não há novos albergues, não há novos abrigos, não há uma política de acolhimento efetivamente com essa crise social que a gente vive. De acompanhamento mesmo, né? Porque assistência social é uma política pública integrada, ela precisa ter equipamentos. No caso, Porto Alegre, me preocupa muito a questão do CAPS, AD, né? Álcool, drogas, porque não só as pessoas que estão nas ruas, mas as pessoas, as famílias, as mães, as pessoas precisam ter onde levar seus filhos, precisam ter apoio. A família adoece como um todo, e as pessoas que estão na rua, ainda mais porque há situação de adoecimento mental, de adoecimento psíquico, e além da situação de pobreza em si, e a assistência social, ela tem que ter cada equipamento com condições de atender. E eu vejo que a prefeitura, ela meio que hoje, com Melo, com Fortunati, esse pessoal desestruturou a rede, né? A rede
de redução de danos, sobre drogadição, de atendimento, e isso eu acho algo que tu, como gestor também, que tem essa visão humana e social, pode chamar os servidores e o Conselho Municipal de Saúde, os conselhos, e reorganizar o funcionamento da rede, o papel do Conselho Tutelar, o papel do CAPS, né, do Centro de Atendimento Psicossocial, os albergues, os abrigos, o acolhimento, como é que... Por que a pessoa não quer ir para lá, né? Porque não está bem também. Quando a gente começou aquele trabalho com as creches, né, a primeira preocupação nossa, eu até falei que eu tenho ido nas creches e todos dizem a mesma coisa. Não tem mais o acompanhamento, orientação pedagógica. O que tinha mais força naquela política exatamente era o trabalho em rede. Aquele trabalho em rede em que a creche atendia as crianças, mas a unidade de saúde mais próxima, o acompanhamento da SMED com orientação pedagógica, as preocupações da FASC com as famílias que estavam desestruturadas, isso tudo criava uma outra situação, né? Porque o atendimento era integrado, era global. Exatamente. E é isso que Porto Alegre perdeu, e claro que quando perde, quer dizer, é o cidadão, são as pessoas que perderam um trabalho que foi reconhecido como exemplar, inclusive ganhamos prêmios aqui da Brinc naquela época. O prefeito, né? Prefeito Amigo da Criança, né? Um dos pioneiros do Brasil. É um programa lindo, agora tu assinaste novamente o compromisso, Prefeito Amigo da Criança. Eu tenho muito orgulho, sabe, do teu trabalho, da tua coerência de vida também. Eu acho que tu representas uma geração que enfrentou a ditadura militar, que foi generoso em todos os momentos da tua vida, e como prefeito também alguém que foi muito inovador em políticas que Tarso fez, que o Olívio fez, mas que naquele período que tu fosse prefeito conseguiu ir adiante também. Então, acredito que tu vai... É, um processo de uma certa institucionalização disto como uma marca de Porto Alegre que sobreviveu. Hoje, infelizmente, o Conselho dos Direitos da Criança e do Adolescente briga, reivindica, cobra da prefeitura, e a rede, ela vem sobrevivendo. E nós vamos precisar dela e de muito investimento novo para cumprir essa exigência legal de atender 100% das crianças hoje com 4 e 5 anos. E logo vem aí a meta também de creche, que é de 0 a 3, que não é para universalizar, porque creche no Brasil, a lei diz, a família escolhe, né? Mas a partir dos 4 e 5, se transformará em obrigatório. Eu até vou te fazer um depoimento, porque eu dava aula lá na Vila São José, né, próximo ali ao Morro da Cruz, e eu era alfabetizadora ali. E tu sabe que quando, assim, as crianças que eu tinha, que chegavam no primeiro ano, né, e que tinham vindo de um jardim, era muito mais, né, muito mais rápido saber ler, escrever. Então, tomei para mim na vida que isso aí é fundamental para as crianças se desenvolverem mesmo, como direito delas. Não há dúvida, né? O direito à pré-escola, do ponto de vista do aprendizado, da rapidez, né, realmente é insubstituível. E é por isso que essa luta aí é tão importante. E nós vamos recuperar essa trajetória e cumprir esse novo desafio, essa nova meta que se coloca aos municípios de universalizar o atendimento de 4 a 5 anos. Muito bem. O Raul está falando aqui das metas de educação infantil, e eu certamente tenho que perguntar para ele uma posição, que é, eu sei a tua opinião, mas lá no Congresso Nacional está para ser votada uma emenda constitucional horrível, terrível mesmo, que propõe o congelamento de recursos para a educação e para a saúde por 20 anos. Uma geração conta-se em 25 anos. Então é uma geração sem um tostão a mais na educação e na saúde. Isso vai comprometer os municípios. Eu não sei como alguém que defende a educação ou a saúde pode ter ideia, numa cidade como Porto Alegre, em votar no Melo. Ou em votar também no Marquesan, que assinou lá votou a favor, eu sou da Comissão de Constituição e Justiça, o Marquesan votou a favor da admissibilidade de uma emenda que é inconstitucional, do meu ponto de vista, porque fere um direito
previsto na Constituição os direitos sociais e os direitos fundamentais. E retrocede direitos, o que é também inconstitucional. Então, Raul, como é que nós vamos fazer, né, enfrentando isso para derrotar essa emenda e ter recursos também no município que não está trabalhando? Esse debate, né, esse debate foi feito agora no último confronto dos candidatos aqui na Record e, né, e eu estou acompanhando isso, acompanhando o que ocorre em Brasília. Cobramos, sem resposta, né, tanto do Marquesan. O Melo ainda disse que o Temer, né, do partido dele, o PMDB votou a favor disso, mas ele diz que aqui também vai resistir. O Marquesan passou em brancas nuvens, não disse nem sim nem não. Mas os deputados do PMDB gaúcho votam todos a favor. Exatamente. Inclusive o relator da matéria é o Darcísio Peronde, que certamente para prefeito aqui apoia o... Não tem dúvida, né? Eu só fiz a ressalva para efeito de ser justo com a verdade do debate. O Melo disse que resistiria, né? Mas o problema é que não adianta a opinião dele quando o partido dele, em massa, e o Peronde, como você disse, é o relator, já estão comprometidos com o Temer, com o PSDB, para criar esse ajuste brutal nas contas públicas, que vai ser, e aí eu concordo integralmente contigo, tá? Vai ser um desastre para a educação. E a gente falou aqui agora há pouco, né, como as crianças aprendem mais rápido, nos direitos das crianças. Poxa, eu perguntei para o presidente do IPEA, lá, desse governo golpista, lá do Temer, mas qual é o cálculo que vocês têm no impacto de não investir em educação? Quem é que contabiliza o número de cérebros, as crianças que não aprendem, os jovens que vão deixar de ter oportunidades? Então, olha, as pessoas que estão nos vendo, vocês têm a oportunidade de votar em Porto Alegre, em um candidato que tem posições claras para a cidade e posições claras para o Brasil. Agora, se derem o voto também para aqueles que estão querendo congelar os recursos da educação e da saúde, aí realmente nós vamos ter uma situação em Porto Alegre, no Brasil, muito difícil. Então, acho que agora estamos às vésperas das eleições, as pessoas pensem bem na cidade que querem e no Brasil também que querem. Né? É isso aí. Obrigado. Abração, Raul. Vamos lá. Toca, Raul. 13. 13.